Yoga, tudo Oi. bom? Prima, te apresento meu amigo Patrício Chaveiros. Ah, da família Chaveiros? Olá. Olha, primo, finalmente conheço um amigo seu decente. É um prazer te conhecer, Olga. Eu estava dizendo pro seu primo que você tem muita sorte de morar num lugar assim tão agradável. Ah, muito obrigada. A casa poderia ser melhor, mas tem seus detalhes. Minha tia redecora a casa mais ou menos a cada 2 anos. Pois é, mas ao gosto dela, esse é o problema. Somente escapa o meu pai, porque o escritório dele é sagrado, mas quanto ao meu quarto... Depois fazemos um tour pra você ver como ficou. Nós dois ainda não fomos apresentados. Sou o Raul Cervantes. Norma. Norma Lamadri, muito prazer. É? Como? Não se conheciam? Ah, eu pensei que sim, e que na verdade já estivesse cheia. Olha, vem comigo, eu vou te mostrar o resto da casa. Ah, sim, claro. Me acompanha? Claro. Apolinário? Ah, benditos meus olhos que a veem 2 vezes no mesmo dia. Eu só vim trazer isso, Apolinário. É para agradecer a roupa que deu de presente ao meu filho. É, Regina, mas que gentileza. Muito obrigado. Não, não. A gentileza foi sua. Consegui ajustar o terno no Patrício e ficou perfeito. Realmente me faltam palavras para agradecer você. Agradeça as suas mãos, que com certeza fizeram maravilhas com o tecido, a linha, a agulha. Bom, eu me virei com a máquina de costura. E também com o figurino que eu encontrei numa revista. Ai, o meu menino estava muito bonito. Um verdadeiro cavalheiro. Bom, seu filho teve a quem puxar, não é mesmo? Apolinário, por favor, comporte-se. Desculpa, e ainda gastou para me dar um presente. E me desculpe a simplicidade do presente, mas são conservas que eu faço e ficam mais saborosas do que na loja. Não, eu não duvido. Agora é minha vez de corresponder. Que pão você quer levar? Ai, não, não, não. Não se preocupe. Ainda tenho o que levei hoje pela manhã. Bom, então um cafezinho. Você aceita? Eu já vou fechar a padaria, mas aqui perto tem um lugar muito agradável. Não, não. Muito obrigada. Eu tenho que ir. Os meninos não demoram a chegar. Então fica para outra ocasião. Com licença. Toda. Obrigado. Muito obrigado. De nada. Obrigada. Mas e depois? Eu não consegui dizer nada. Por quê? A verdade é que eu a Rosana quero, acabou eu de não... chegar com a chata da Tânia. Vem comigo falar com elas para que nos vejam juntas. Elas pensam que nós brigamos, não é? E nada de desaparecer, Patrício. Vamos ficar por aqui, prima. Não se preocupa. Eu falei com o Patrício, não com você. Ai, Olga, que chata. Eu não vou esquecer. Obrigado, Olga. Eu já volto. Nossa, a Olga voltou mais metida do que nunca. Pra mim, ela pareceu muito simpática. Porque gostou de você. Porque senão, ela teria te olhado de cima a baixo. Além disso, tem esse papo de você ser da família Chaveiros. Ela caiu direitinho. Bom, eu não inventei. Foi ela que me confundiu. Mas você não disse que não. Também não disse que sim. Eu não ia contradizê-la. Não, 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 não. Não faça isso nunca, porque Doutor, senão ela vai ficar vai furiosa. Facilmente. Olha, e eu bem que gostei da Norminha. Olha, cara. Ah, é? Tá, aí vem o meu tio Romulo. Esta obra de arte é a última aquisição da minha esposa. É bonita. Gostou? Gostei. Eu acho que ela comprou só porque não encontrou em que gastar. Rapazes? Oi, tio. Raul. Não tem ninguém em casa? Por isso que eu não gosto de chegar cedo, porque nunca tem ninguém. Vamos ver o que tem por aqui. A comida da mamãe é muito boa. Uma cervejinha para acompanhar seria perfeito. Ah, queria tanto uma cerveja. Volto num instante. Fui à padaria. Regina.